way.
Thanks, Autopsy Bot. The results of the postmortem are in. Sure. We're failures. All of us. I've never been a failure in my life, and I'm not starting today. We're all gonna take turns nursing that bot back to health, starting with me. Mortei! Nossa, peguei. Boa noite, fome. Eita. Areia verso? Só falta... Se a Larissa entrar com 2099, vai fechar. Não sei. Curti muito, não. Curti muito ele, não. Nem parece o Homem-Aranha. Ah, sei lá, velho. É que esse Homem-Aranha aqui, ele é muito futurista. Eu não li a história dele. Então eu não sei a história dele direito. Não... Aranha de ferro. É. Dá um triozinho? Tá me esperando? Eu não conheci ela antes, né? Eu vi que a Pamela postou lá o show dela. Sim. O show tava bem melhor que o do Metallica? Tava bem melhor, você é doido. Muito superior do Metallica, muito superior. Muito superior. E o Metallica é mais conhecido do que elas, né? Então, né? Que elas. Nossa, muito. Tipo, eu não entendi qual foi o do show do Metallica, né, cara? Foi bem melhor, foi bem mais divertido. Foi esse cara. Eu não entendi nada. Muito confuso. Uma marreta de teia, velho. Como é que de teia? É a minha. Obrigado por colocar aranha. Calma aí, fica parado. Ih, não veio. Eu tenho que fazer aqui. Tem que fazer, cara. É alguma coisa. Até eu achar ela. Eu coloquei ela no favorito. Ah, não vai dar tempo. Ai, ai. Olha o que? Meu áudio tá voltando.
voltando? Tá. Tá voltando aí? Não, parou. Ah, eu não tenho o microfone dessa aqui. Nossa, tá robótica, tá maravilhosa. Não. Dá a impressão de que ela vai ficar, mas não tá. Deve ser só a voz mesmo que tá zoada. Carga. Interessante nada, a voz tá zoada pra caramba. Isso que eu tomei a vacina, hein? Imagina se eu tivesse tomado. Vacina da gripe? Sim. Ah, ela, como ela falou que o do Metallica só foi poluição visual, e eu achei também. É, só foi muito, sei lá. Não teve muito sentido do Metallica. Não teve nada, sei lá, não fez sentido. Agora, esse daqui já fez sentido, esse daqui foi da hora, esse daqui foi legal. Foi, ficou bem melhor. Tem um baú aqui, ó. Pega aí, pode pegar. Não, vou lá no fundo. Caramba, quanto Homem-Aranha, né? Muito da hora as skins do Aranha, velho. Eu podia voltar mais vezes. Muito da hora o Homem-Aranha. Caramba, obrigado, velho, porque não precisava. Ó, tá vindo a tryhardagem aqui já. Ó, nossa, Rodrigo, a gente chegou melhor que todo mundo. Vamos levar esses caras aqui. Deixa eles virem, não. Derrubei um aqui. Derrubei mais como um. Como é que tá aí, Rodrigo? Já foi. Foi três então já. Derrubei dois aqui. Nossa, começou a chegar um monte de gente aqui. Muita gente caiu errada. Ó, vou lutear rápido então. Vai saber o que tá vindo pra cá. Mais paraquedas. Tô saindo. Saí. Cadê? Caiu aqui. Caiu aqui em algum lugar. Aqui embaixo, ó. Derrubei. Nossa, tá, tá ali, ó, tá ali, ó. Tá, tô indo lá. Morreu. Morreu, ótimo. Pô, é da hora essa pistola, né? Tem bolinha aqui, ó. Pode pegar. Tem alguém com mira aqui. Opa, tem gente chegando aqui, hein? É sério? A mala marcou aí. Carro. Eu. Ela caiu? Ela ficou travada aqui. Ah, não. Ah, tá lá. Ó, se quiser usar isso aqui antes. Nossa, o negócio da mochila dá um impulso. Ó, tem isso aqui também, ó. Ó. Pode pegar vocês aí. Ó, tem mais plantinha aqui. Tá de boa. A gente tava full já. Tem que me tirar. Pois? Ah, mano, eu vou levar essa arma com a mira. Sem mira. Com a mira térmica. Qual? A Scar? Ó, tem essa aqui, ó, câmera térmica também. Tô pensando se eu levo, se eu levo. Você tá levando ela, né? Não, tô levando outra, tô levando a... Alguém. Alguém. Ah, então eu vou levar ela. Vamos diversificar um pouco. Ó, tem uma Alguém comida aqui, quem quiser. Scar sem mira, algo com mira. Com mira térmica aqui também. É, ninguém veio contestar mais nós, né? Só foi aquela equipe mesmo.
shieldão aqui, gente. Vou pegar. Tá em cima. Dá pra pegar todos os medalhões, olha a diferença de lobby, mano. Ele tava jogando com o Wendel. Nunca vinha. Nossa, não matei, velho. Não acredito. Matei. Eu acertei 4 tiros nele em seguida. Okay. Pô, tô ficando bom com essa beira térmica, viu? Tô pegando o caimento certinho dela. Ó, tem mais cara azul aqui, ó. Com mira? Não. Entra no carro. Entra no carro. Tem cara aqui. Já tô aqui, já. Você dá conta. Dá conta. Na hora que eu ia entrar. Opa, tá tendo tiro lá atrás. Tem. Onde a gente tá? Fora. Carrega. Nossa, essa vez demora muito pra carregar. Opa, o escudo do Capitão América. Ouvi o escudo do Capitão América. Já meteram o terror já. Opa, aqui. Tá mal, tá mal, tá mal. Finalizado. Tô metendo na porta. É um bot, é um bot, é um bot. Pegar o carro aí, por favor. Se aquele cara tava correndo, ele era player, viu? Vai vir os amigos dele aqui pegar o cartão, hein? Cadê os amigos dele? Vamos pegar um posicionamento melhor. Oh, foi mal, foi mal. Caraca, opa, eu vi correndo ali, ó. Tá correndo ali, ó. 7. Vai vir pra gente aqui? Tá aqui dentro. Vai indo embora. Foi. Caiu direto? Não, não caiu direto. Então tá faltando um. Deve tá aí. Ó, tô com uma SMG triste aqui, hein? Na moral. Então tava ali. Essa MG cinza, ela peca no dano, viu? 9 de dano é muito. Valeu. Eu tô pensando se eu levo esse negócio do ombro aqui, porque. A única vantagem. Ah, e ajuda aonde falar onde tá o cara, né? Rápido. A única vantagem é essa. Cadê o carro? Cadê o carro? Cadê o carro? Tem escudão aqui, ó. E tem. Oh, o bunker aqui do lado abriu, hein? Vamos lá. Subindo pra ponte. Bora. A ombreira, vou levar. Essa MG minha dá muito pouco dano. Na ombreira, a única coisa que eu vejo bom na ombreira é que ela mostra onde os caras estão perto. Sim. Opa. É, eu vou ver se tem ninguém primeiro. Eu acho que desceu alguém. Ah, com certeza tem. Vou passar rápido. O Rodrigo desceu. Tem uma AUG roxa comigo aqui onde eu tô. Tem uns caras tentando muito longe daqui.
Mas é bot. Nossa, o que tem de escudo aqui? Ah, eu vou trocar esse negócio. Ó, tem isso aqui, ó. 12. 12 boa? É. Ai, vou deixar essa mira térmica. Pente de ligeiro. Cachorro. Aprende a técnica. Aprende a técnica aí. Ó, oh, tem um... Esse negócio louco aqui também, ele é bom pra usar às vezes. Ó, oh, tem um subir aqui, eu acho, hein? Deixa eu ver. Vou subir na árvore. Ó, oh, player. Eu vi, eu tô me curando. Mais um primeiro, tocha. Acertei. Tá voando. Oh, caramba, velho. Eita. Que tiro, hein? Ah, fiado. Tô me curando. Nossa, o cara me acertou. Ah, mano, que mentira. Não fala neles, viu? Tô me curando. Tô me curando muito aqui. Vou voltar lá pro banco. Já que eles chegaram aqui, ô Trigger, a gente vai ter que sair. Mas ela tá sozinha, a gente vai ter que meter o pé, velho. Não vai ser boa ideia ficar aqui, não. Que mira, hein? Essa não é louca. Tá vindo. Tô vendo. Ó, tá nessa pedra, né? Caraca, velho. Eu não consigo acertar bem. Caraca, velho, tem outro. Foda. Nossa. Não tá dando certo. Vamos sair. Ó, oh, já tem time atrás da gente, ó. Vamos sair, vamos. Peguei o carro. Vai, pega aí. Tá dando certo isso aqui, não. Sobe. Só vai, eu vou pro deserto. Tô passando uns cactos aqui, viu? Tá, pode passar. Ih, tá acabando a gasolina. Não dá pra levar, vai. Nossa, atirando em mim. Mano, esses bots acertam muita bala, velho. Como é que pode? Ó. Oh. Opa, mano, tem um cura-cura aqui comigo. Já tá usando já. Tem coisa aqui também, ó. Que esses caras ali vão dar dor de cabeça, hein? Eles estavam com medalhão. A gente tava mal posicionado também. Esse é o ângulo melhor. Achei. Ó, oh, tô full de novo. Vamos levar pro final da partida eles, vamos deixar pro final então. Tá sem gasosa aí? Dá pra chegar no posto. Tem um posto aqui atrás. Tem que deixar ele pra tretar no final. É aquela equipe atirando a gente. Vamos vir pra cá. Caraca, ele está vindo pra cá. Vazio. Não mesmo. Pra pegar um posicionamento melhor.
Tomar cuidado com o carinha que tá com o... Não, que arma que o cara tá? De um tiro, é só... Auger. Não, mas não, ela não dá... Ela não tira tanto dano assim. Ah, alguém ia acertar dois tiros na cabeça, um dano do caramba. Ih. Eu tenho a impressão que eles estão vindo pra cá. Eu também tenho. Não, parou. Desculpa. Eita, preula. Foi de propósito, né, André? Foi não, eu não vi. Eu dei ré na hora que eu dei. Passos. Foi. Cara, essa metralhadora é muito boa de perto. Tá maluco. Estão vindo pra cá. Não. Sai daí, Pamela, acho que tá muito baixo. Estão de costas pra gente, ó. Tá muito mal o gameplay. Vamos mudar de... Vamos pegar aqui atrás, vamos ficar aqui atrás, ó, desse negócio aqui. Rodrigo, você também, você tá um pouquinho aberto, eu achei. 20. 31. Vai dando dano aí. Vamos punir esse cara. 31. Na direita, Rodrigo. Caraca. Fugiram. Eles estão com a... Com certeza que eles estão com a mira térmica. Mano, não é possível eles acertar a gente. Eles estão longe. Ah, tem cara de PC que é bom, né, mano? Só ver o Patriota lá, jogando. Vamos cara. Opa. Ali, ó. É nós três contra essa equipe, essas duas equipes agora, viu? Então a gente tinha que aproveitar que eles estão tretando entre eles e... Ah, acho que a gente tem que pegar o posicionamento agora. Ficar no posicionamento ali, ó. Aqui. Eu vi, eu tô vendo ali mesmo. 31. Quebra aquela árvore. Eles estão atrás do morro. Eles estão juntos. Tô vendo lá perto. Tá no gás. Boa. Finaliza os caras do chão. Boa. Tá vindo. Boa. Falta dois. Aqui embaixo, Rodrigo, ó. Aqui, ó. Opa, desculpa. Aqui, ó. Essa direção. Eles estão no gás, não estão? Morreu um, mais um, Rodrigo. Ali, ó. Aqui, ó. Atrás da duna. Matei. Boa. Uhul! Que tiro. Não sei nem se fui eu. Pô, sei lá. Alguém acertou o tiro. Na hora que eu atirei... Alguém acertou. Cê é louco. O posicionamento foi bom demais no final, hein? Caraca. Ah lá, foi a Pamela que matou ela.